Olá a todos, pessoal, desde já uma muito boa tarde, início de uma boa noite para si, início de uma boa noite para toda a nossa comunidade que começa a entrar aí desse lado. Boa tarde, Hungria, boa tarde à Maria Josefina, à Odete, à Cristina, à Ana Doce, à Ana Salgada, à Ana Carvalho, à Ana Almeida, à Ana Conceição, à Ana Josefina, à minha Lidiazinha Gomes, à Lídia Almeida, à Constantina, à Constantinopla, à minha Carminho, à Célia Candeias, ao António, ao Carlos, à Confeitaria Royal do Porto, mais conhecida como Ana Confeitaria e toda a equipa da Confeitaria, Edith Vieira e toda a maltinha fandanga que aí anda, José Bernardino, José Alexandre, João Almeida, Oscar Alha, Adolfo Dias, João Mateus, Senhor Esdrubalino, a Dona Elvica também, já está aqui assim toda a gente bem reunida desse lado. E você como está? Com aquela forçazinha de sempre? Bem, hoje vamos ter aqui assim no nosso direto Herbinha da Boa. Aqui assim, vejam só. Tão verdejante, tão boa, tão gostosa, porque isto hoje vamos fazer uma coisa deliciosa. É um direto com as nossas aromáticas vivas a entrarem na panela com tudo aquilo a que temos direito e hoje vamos fazer algo maravilhoso com esta erva. E o que é que vamos fazer? Uma bela salada de primavera. Ai, a minha primavera! Ai, a primavera que já está aí a dar tudo! Sim, senhora, com gambas e assim um molhinho de iogurte com esta erva aromática que eu aqui tenho. Agora, é verdade, vai ser uma salada de primavera com gambas e molho de iogurte. Agora, quem é que desse lado, após se calhar a Ana Carvalho vai ser a primeira a adivinhar, quem é que desse lado adivinha que erva aromática é esta? Contem-me lá tudo. Quem é que adivinha que ervinha aromática tão boa e tão gostosa é esta, meus meninos? Quem é que adivinha que ervinha aromática dá aroma, dá sabor assim a esta nossa cozinha? Assim, tão boa, tão gostosa, tão charmosa, vejam só que assim esta ervinha aromática da boa. Oh, peraí, até me caiu a minha pontinha. Oh, Inês, Duarte, que ervinha aromática é esta, meu menino? Léo Calimotos, especialista em ervas. Quem é que adivinha que ervinha é esta? Ai, a minha Manuela. A Manuela não me deixa escapar uma. Já disse aqui assim. Orégão, sim senhora que sim. Uma salva de palmas para a Manuela. Anda, Manuela, pá. Oh, minha menina, tu és uma doidona, pá. Não deixas passar uma ervinha dessas. É verdade, ervinha da bons belos orégãos frescos. Anda, caralho, também adivinhou a Manuela. Então, isto aqui uma salada primavera com gambas e molho de iogurte e orégãos frescos que vai ficar do melhor que há. Leozinho, falhaste, Juzinha, falhou. E a minha Manuela e claro que Ana Carvalho, aquela algarvia que está farta de pegar em orégãos e meter para dentro da panela dos caracóis, também adivinhou, com certeza que sim. Ai, não, quem não adivinhou? Ai, adivinhou, sim senhora, coisinha boa. Assim é que é mesmo à séria. Muitos parabéns a todos aqueles que adivinharam esta bela erva aromática. Então, vamos começar aqui assim a apresentar os ingredientes que vamos precisar para a nossa salada de primavera destas nossas aromáticas vivas. Vamos precisar, claro que sim, de uns belos orégãos, mas vocês já sabem que quem quiser às vezes até pode conciliar mais do que uma erva aromática no mesmo prato, por vezes uns orégãos e um tomilho também não ficam mal, vão por mim. Depois, vamos precisar de alho com força, uns rabanetezinhos e couve roxa, vamos precisar de um toquezinho de limão, tomate, cebola roxa, alhinho do bom, camarãozinho do gostoso, laranjine para dar sabor e aroma, ainda um pimentezinho e não nos podemos esquecer da nossa bela massa. Uma pasta bela, muito bela, belíssima, belíssima. Então já temos aqui assim os ingredientes todos à mão e vamos começar aqui a fazer das boas. Uma panela com água a ferver ao pé de mim e os orégãos aqui assim também já estão feridos. Não se esqueçam de um bocadinho de... Ai, que belo... Ai, que belo xiripitica que vai. Bem, então o que é que acontece, malta? Vou começar a colocar aqui assim a nossa massinha a cozer, mas para a nossa massa cozer até um bocadinho melhor, até está aqui assim a bela da massinha. Sintam só aqui assim. Ai, que boa massinha que começa aqui a cozer. A nossa massa a cozer um bocadinho melhor. Em vez de cozermos somente em água, podemos já colocar para dentro desta água um bocadinho de orégãos frescos. Não se esqueçam, orégãos frescos e um toque de azeite. Quando eu digo orégãos frescos, podemos fazer aqui, em vez de colocar só uma pontinha, vir mesmo buscar um bom galho. Não se esqueçam que as ervas aromáticas devem ser utilizadas com quantidade, com abundância, com redundância,
com gostosura, com firmeza. As nossas ervinhas aromáticas devem ser utilizadas como tudo aquilo que temos à mão para fazer bem gostoso e bem delicioso. E eu adoro fazer gostoso com as nossas belas aromáticas vivas. Por falar em aromáticas vivas, claro que eu tenho aqui assim estas ervas aromáticas e vocês dizem assim, então onde é que hoje encontro? Em qualquer supermercado? Claro que sim. No entanto, tenho-vos a dizer, se vocês forem à loja online das nossas aromáticas vivas, se forem ali à página do Instagram, vocês encontram logo, e se forem à loja online, conseguem encontrar diferentes variedades de ervas aromáticas. E quando eu digo diferentes variedades, digo, muitas das vezes, variedades doidonas. E vocês dizem assim, erva doidona? Quem sabe? Quem sabe? Então, o que é que acontece? Imaginem só, vocês vão assim andar, não é? No supermercado, ai, salsa, coentros, manjericão. É, às vezes um cebolinho e por aí fora. Um outro supermercado, um manjericão roxo. Mas quando vocês vão à loja online das nossas aromáticas vivas, vocês, aquilo parece tipo a revista da... Aquilo parece tipo as top models das ervas aromáticas. Ui! Aquilo parece a coisa doidona. Uma pessoa vê lá, ai que manjericão tão verde, ai que manjericãozinho tão roxo. De repente encontra uma salva, ai que salva, uma salva normal, uma salva ananás. De repente encontra os tomilhos, ai tomilho normal, tomilho limão, ui, um alecrimzinho. De repente encontra um cerufol e uma salsa, uns coentros. De repente, ao lado do manjericão ainda encontrou uma manjerona e de repente continua a andar por ali fora, ainda uns micro-rebentos, ainda umas flores comestíveis, e de repente começa a loucura. Hortelã normal, hortelã chocolate, hortelã da ribeira, hortelã pimenta, hortelã ananás, hortelã morango, e vocês ficam assim doidos e pensam assim, ai que loucura! Que loucura é essa? Assim uma pessoa até fica desorientada com tanta erva, que uma pessoa já quer uma, já quer outra. É, irem lá ver que vocês vão sentir. Aquilo parece tipo aquela revista das top models, das ervas aromáticas todas doidonas, ali tipo misses. Ali uma pessoa até fica desorientada com tanta coisa gostosa. Fica assim, senhora. Bem, e agora, por fora, em coisa gostosa, enquanto a nossa massinha está aqui assim a cozer com estes orégãos frescos, está na altura de começar a trabalhar na nossa mise en place. Olala! O ratatouille, habla français, habla já espanhol, parle un petit peu de français. Olala, mon Dieu! Então, vamos começar aqui assim a trabalhar na continuidade da nossa receita. Vamos pegar uns belos camarões. Ai, que belo camarão. Ai, o camarãozinho da vida, o camarãozinho do coração. E vamos trabalhar para os nossos camarões as ervas aromáticas em diferentes pontos. Vimos buscar aqui assim uns belos orégãozinhos para uma boa marinada, em que vimos rasgar a marinada. Colocamos aqui assim um bocadinho de orégãos frescos para a marinada do nosso camarão. Vimos buscar assim um bocadinho de aguardente, como quem não quer a coisa. Vimos ainda buscar um toquezinho de azeite, assim à desgarrada. Ai, que coisa boa! Ai, que coisa boa! Ainda vimos buscar, para esta boa marinada, um toquezinho de alho. Ai, que coisa gostosa! Vejam só, as ervas aromáticas aqui entram neste modelo para temperar. Então, temos aqui assim, primeiro umas ervinhas bem gostosas para marinar, juntamente aqui assim com o nosso alhinho. E agora não se esqueçam, quase podemos cantar o Sol é Mio. Aqui assim um suminho de laranja bem gostoso. Ui, que coisa boa. Assim, ulala. Olala, mon Dieu. Assim é que está gostoso. Bem, vamos pôr aqui assim um suminho de laranja bem bom, bem gostoso. E agora, mesmo à mão. Parece uma fantasia. Parece aqui assim uma alquimia de sabores e de aromas, uma alquimia de doidices que uma pessoa já nem sabe. Uma pessoa já nem sabe a quantas anda. Psh! E agora? E não estou a dizer, oh, chefe, não mete pimenta. Ai não, que não mete uma pimentazinha, só para esfrangalhar o bicho. E agora? Agora ainda vai um bocadinho de uma bagueta. Opa! Calma, meu filho. Calma, meu filho, que isto... Isto tudo junto rejubila, faz rejubilar qualquer coisa que uma pessoa até fica assim sem palavras. Bem, agora vamos lavar as mãos. Ai, maltinha da vida, mãozinha lavada, tudo bem lavadinho.
E agora é com ser elas. Maria Geringonça, Maria Papoila, oh Maria Josefina, veja só aqui assim, agora é com ser elas, a massinha, já bem puxadinha, já vem a dar tudo. Deixem-me só ver então aqui assim como é que está o nosso fuzil. Ainda não está, mas já vai estar. É menos de nada. Vamos deixar cozer. As coisas têm que namorar, lentamente. Tudo na cozinha tem o seu ponto. Às vezes não devemos apressar as coisas têm o seu ritmo, aquele namoro perfeito, Ana Doces. É verdade, minha Alexandrade. As coisas têm que namorar, envolver, ficar gostoso. Vocês sabem como é, não é? Isto não pode ser do pé para a mão. Não pode ser, tem que ser devagarinho e gostosão, sensualão como deve ser. E a minha Carla pergunta se a laranja tem a mesma ação que o limão no camarão. Tem a ação de cozer, só que aqui vai ficar um bocadinho mais adocicado e fica aqui assim uma boa marinada. Tem a perceber que estamos aqui a fazer uma marinada mais adocicada. Claro que sim, minha Laurentina. É uma marinada daquelas toda tropicalona, uma marinada assim toda alternativa. Agora, vamos aquecer aqui assim uma boa frigideira à nossa frente e já temos o nosso camarão aqui bem marinado, mas vamos continuar a fazer das boas. O que é fazer das boas? Vamos buscar assim o nosso alhinho. Ai, que grande alhinho! Ai, o camarão tem alho! O camarão tem alho e aqui vamos misturar aqui assim o nosso alhinho também aqui com uns belos galhinhos. Vimos buscar os nossos orégãos, vejam só, com galho e com tudo. Vamos buscar aqui assim uns belos orégãozinhos e o orégão aqui, vamos espetar o galho também cá para dentro. Pegamos com o galho, com a coisinha toda, enrodilhamos e agora vamos picando os orégãos, o galho, vamos picando assim estas coisinhas todas. Bem, e a minha Ana Carvalho diz que é pura ciência esses caracóis de massa com orégãos perfeitos. Oh, isto é uma ciência absoluta! É uma ciência daquelas que isto é preciso ser um cientista da cozinha para executar uma coisa. Ah, pois é, meus meninos. Bom por mim. Ah, pois é, a arte de fazer isto tem muito que saber. Bom por mim. Bem, e agora? A Luísa diz que as tuas receitas até fazem levantar o morto. Oh, malta, no outro dia dei por mim, tinha aqui uma coisa em mim que parecia que estava morta, olha, tudo. Uma pessoa, olha, fui para o ginásio, uma pessoa, até levantou tudo. Uma pessoa levantava o halter, levantava a barra, levantava o peso, era com um lado, era com o outro, era com os dois. É que, olha, era tudo levantava, sim, senhora malta. E que nunca nos vamos esquecer que as coisas entre nós continuem a levantar sempre. Que continuem a levantar, que é bom sinal, meus meninos. Agora, o que é que vamos fazer? Vamos pegar num bocadinho de azeite, vamos começar a colocar o azeite na base da frigideira e vamos já puxar o alho com os nossos orégãos na base da frigideira. O que é que vai acontecer aqui assim? Enquanto a nossa massa está a fazer, deixa-me aqui assim mostrar, Dona Irma Linda. Temos aqui assim a nossa massa, por um lado, a cozer com o caldo de orégãos, mas também os orégãos a puxar aqui assim com o alhinho da frigideira. E aqui assim já o nosso camarãozinho marinado e aqui os restantes ingredientes para acompanhar a nossa salada. Agora vamos começar aqui assim a fazer a magia das boas. Então, o que é que vamos já fazer de seguida? Vocês até se vão passar da cabeça. Vamos saltear. Olha lá, meu Deus. Saltear o camarão. Então, temos aqui assim o nosso alhinho a ficar bem crocante. Nunca se esqueçam que o alho não é queimar, mas tem que ficar frito e bem envolvido. E agora com este alhinho frito, com este azeitezinho, com esta coisa boa. Psh, ai, maltazinha. Esta salada primavera das nossas aromáticas vivas até vai saltitar. Agora o que é que vamos fazer? Vamos pegar no nosso camarãozinho sem o molho. Inicialmente sem o molho, depois já adicionamos o molho. E vamos saltear. Nunca se esqueçam que, para saltear, a nossa frigideira tem que estar bem quente, conforme ela está, e os condimentos, neste caso, ficam aqui ainda guardados no molho, vai só vir assim um bocadinho do alho, para depois envolvermos este molho. Ou seja, aqui a ideia não é o camarão cozer, mas é saltear, dá-lhe assim aquela explosão, conforme ele está aqui assim a levar, o camarão ficar cozido, ficar crocante, ficar cremoso e ficar assim bem gostoso. Aí é pá! O camarãozinho que levou assim um bocadinho de água ardente, aquele toquezinho de laranja, alho, os orégãos cá para dentro
Isto aqui assim, é uma coisa muito engraçada, para percebermos que por vezes numa boa receita podemos oscilar e brincar com as nossas diferentes ervinhas aromáticas. Agora, la pasta está bella. Aqui assim, a pasta bela a ser escolhidinha. Epá, ó chefe Fábio, deixa-me só aqui arrefecer a minha massinha com um bocadinho de água fria, maninos. Ai, que coisa boa. Ai, chefe Fábio, assim é uma pessoa até canta. Assim, ai, que coisa boa. Que coisa gostosa, malta. Estamos aqui assim, mamma mia, a arrefecer aqui assim a bela da massinha. Puxa, que coisa boa. Que coisa gostosa. Poça, chefe. Ah, pá, isto está a ficar bem bom. Está al dente. Está al dente, sim, senhora. Minha Maria Josefina. E este camarãozinho também está a ficar aqui assim, conforme manda a lei, conforme manda a tradição. Quando o camarãozinho começa a ficar neste ponto, botamos o resto da marinada cá para dentro e deixamos cozinhar. Deixa puxar, deixa sentir, deixa a coisa rija libertar. E agora sim, massa feita e operacional, camarãozinho aqui assim feito e operacional. E agora vamos começar a fazer o restante. O que é fazer o restante? O camarão também já está aqui assim bem naquele pontozinho, está aqui assim bem cozinhadinho. Vejam só como é que ele está aqui assim, com esta coisinha toda bem boa. Ah, pois não, Maria Aldete. Ah, pois não, Maria Josefina. E agora está na altura de começarmos a fazer aqui a base da nossa salada. Muitas vezes, para ter um prato equilibrado, não basta ter massa. Errado. Aliás, massa tem muito hidrato de carbono. O camarão, ok. Proteína, gordura, ok. Mas temos que ir buscar legumes. Eu adoro variar nos legumes. Podemos colocar uma couve roxa, podemos colocar um bocado de beterraba, diferentes legumes. Nunca se esqueçam que os legumes também acabam por ser uma ótima fonte de micronutrientes das nossas vitaminas, sais minerais. E claro, uma grande fonte de macronutrientes, nomeadamente nesta parte da acabam por estar ali no grupo, dentro da roda dos alimentos, com os legumes, com os frutos e tudo mais, mas acabam por ser elementos essenciais também porque são ricos em fibra. Então, uma boa couvezinha roxa. Pegamos na couve roxa e eu adoro fazer uma coisa que muitas das vezes nós associamos a uma melhor motilidade intestinal, que são muitas das vezes os fermentados. O que é que acontece? Nós já pegámos assim na nossa couvezinha roxa, vamos aqui fazer uma boa marinada em que tenha assim a nossa couvezinha roxa bem fininha, e eu adoro fazer assim este tipo de pratos porque acabam de ficar um bocadinho mais equilibrados. O que é que acontece? Esta parte toda dos fermentados acaba por ser algo fundamental para o nosso dia-a-dia. Um pickle, neste caso, um produto que leve, neste caso, uma fermentação mais rápida ou mais lenta, acabam também por nos dar assim alguma estabilidade do ponto de vista intestinal. Então, nunca se esqueçam que, por vezes, esta própria adição dos legumes acaba por ser fundamental para qualquer prato. É como se fosse um pickle, é verdade. Então, pegamos assim na nossa couvezinha e vamos começar a fazer aqui uma boa base de um belo fermentado mais natural. Então, esta couvezinha bem picadinha, bem gostosa, vai entrar aqui assim para dentro. Vejam só assim. Ai, que boa couvezona. Aqui assim, a entrar cá para dentro. Parece uma marota. E agora, vamos colocar já assim na base um bocadinho só de sumo de laranja. Eu acho que aqui o sumo de laranja acaba por ter um efeito duplo. E eu passo a explicar o quê. Acaba por promatar açúcar, que vai auxiliar também e ajudar aqui assim também no processo de fermentação. Mas acaba por aqui assim dar um toque diferente. Vou já colocar o azeite, apesar de eu estou a fazer isto quase como se fosse uma salada com tempero para comer de imediato. Mas se fosse para fermentar à sério, não colocava o azeite agora. Colocava só um bocadinho de vinagre com mais força e deixava isto assim a ficar em repouso. Vamos aqui assim buscar um bocadinho de vinagre e vamos buscar aqui assim o nosso vinagrezinho. E agora um bocadinho de orégãos, mais umas ervinhas aromáticas, uns orégãozinhos frescos cá para dentro. Mesmo à mão, ok, quem quiser pode adicionar um bocadinho de mel, não fica mal. O mel aqui assim ajuda sempre também a dar um açúcar para fermentar, fica gostoso. Quem quiser pode fazer sem mel. Isto acaba por ser aqui assim um bocadinho mesmo, conforme vocês querem. Querem um bocadinho de mel? Metem um bocadinho de mel. Fica assim aquela água doce. Se não querem,
fica assim uma coisa mais alternativa. É quase como se fosse uma base de choucroute. Ali, uma coisa alemã. O que é que acontece? Querem mel? Ah, então vou buscar mel, Maria Gertrudes. Mas diz logo que queres mel. Diz logo que queres mel, minha abelha. Não deixas a brincar comigo, minha abelha. Se é para pôr mel, dizem logo, a chefe, bota mel. Bota mel. Ela bota aí mel. Tem mel, sim senhora, aqui assim. Botamos aqui assim um bocadinho de mel cá para dentro. E agora, vejam, mesmo à mão, vamos massajar isto tudo. E a minha Niteia pergunta, onde encontraste estas laranjas tão boas? Oh, minha Niteia, a minha laranja é a laranja do amor, é a laranja da paixão. Mas no outro direto falamos melhor dessas laranjas. Hoje estamos aqui assim num belo direto das Aromáticas Vivas. Depois mando mensagem que eu digo-lhe onde é que lhe arranja esta tão boa laranjinha, tão boa e tão gostosa, tão charmosa e tão deliciosa, aqui assim, a sair como deve ser, como manda a lei, como manda a tradição. Aqui assim uma laranjinha a sair com tudo aquilo assim a que temos à mão. Agora, vamos massageando. Vejam só o que é que vai acontecer. À medida que vamos massageando, a nossa couve vai ficar assim bem maciazinha. Ai, aqui assim a massagear a bela da couve. Ai, malta, eu adoro massagear a minha. Eu adoro massagear a minha. E vocês gostam de massagear a vossa? Ai, meus meninos. Esperem lá só aqui assim, só para buscar aqui assim um bocadinho de pimenta, aqui assim só para dentro, e assim, bem massajadinha. E Ana Carvalho diz que a salada, ai, a salada a morgado e orégãos, faltam uns caracóis para desfilar, ai, depois falta aqui uns caracóizinhos, faltava aqui assim uns caracóizinhos para isto ficar assim mais envolvido. Ai, que coisa boa, bem, malta, está aqui assim, mesmo à séria, esta bela couvezinha a dar esta estruturazinha, bem. Porquê é que se massaja a couve? Ao massajar a couve primeiro, estou aqui assim também a fazer com que os próprios sucos, a própria acidez, acabe por desgastar aqui assim um bocadinho a própria couve, com o processo de ação física, neste caso a própria célula vegetal também vai começar aqui assim a libertar um bocadinho mais de água. E agora sim, não era com o azeite, mas o que é que eu fazia? Se fosse passando esta fase com o cara e azeite, abafava isto dentro de um frasquezinho e ficaria mesmo aqui assim, ela... Ficaria assim mesmo, como deve ser. Eu adoro uns belos amassos, dar assim uns belos amassinhos na couve. Ai, não que não adoro. Uma pessoa dá aqui assim umas amassadelas bem gostosas, bem charmosas. Bem, e o que é que isto faz? Faz com que a couve fique menos rija. Para muitas pessoas que aí estão a ver. Eu sei que às vezes a dentadura safa metade da coisa. Mas imaginemos assim, ai chefe, eu já não aguento a ver uma coisa tão rija. Mas seja bem. Massage bem, mete a mãozinha a massajar primeiro e depois isto faz com que a coisa fique assim ligeiramente mais mole e dá para comer crua, isto é mesmo para comer crua, ok? Então, está aqui assim mesmo como anda a lei, como anda a tradição, vejam só. Epá. Bem, está mesmo à séria. Epá. Está mesmo a panilas. Agora, o que é que vamos continuar a fazer? Vamos continuar a investir os restantes ingredientes. Pegamos aqui assim. Ah, malta, isto depois são ingredientes um bocadinho a gosto. São mais legumes. Um bocadinho assim de um belo rabanete. Ai, eu adoro um belo rabanetezinho. Ah, sim, um rabanete. Eu adoro legumes. Bem, venham que legumes forem. Uma pessoa... Eu fico sempre doidão. Meto os legumes lá para dentro. É logo desastrás. Fico logo assim meio doidão. Fico logo... Epá, eu sou assim. Vou buscar aqui assim também um bocadinho de cebola roxa. Também adoro aqui assim uma bela cebolinha roxa. Aqui o que é que acontece? Para não sentir mesmo os pedaços de cebola, vou mais, em vez de colocar em meias luas, vou picar assim um pedacinho e ela fica assim mais envolvida, fica assim mais desfeitazinha, cá para dentro. Colocamos então assim a nossa cebolinha toda a ser bem envolvida e a ficar bem boa, bem gostosa, bem charmosa. Vamos então assim colocar a bela da salada cá para dentro. Ai que coisa maravilhosa, pá! Ai que coisa boa da vida! Aqui assim a bela da cebolinha cá para dentro, aqui assim a dar tudo. E agora deixa-me cá só ver, a minha Mindinha diz que estás a exagerar a massajar a couve. Oh Mindinha, cada um massaja a sua conforme pode, Mindinha, vá por mim, minha menina, vá por mim. Rapidamente, mise en place, camarão, massa, couve, agora falta terminar aqui assim a nossa salada com um petit peu de tomate. Vamos buscar aqui assim o nosso tomate. Eu adoro colocar um tipo de tomate cá para dentro assim. E este tomatinho. Ai, os meus tomates, maltazita. Aqui assim sempre bem gostosos.
sempre bem deliciosos. E vamos então colocar aqui assim os nossos belos tomatinhos também a darem tudo para dentro da nossa saladinha. Ai, que coisa boa! Agora, tomatinho, malta. Isto nunca me venham dizer que isto aqui não dá saúde. Ai, não, que não dá saúde. Saudinha da boa. E o Miguel diz que devias fazer uma receita a grelhar camarões com... Epa, Miguel, olha que isso é uma boa ideia. Uns belos camarõezinhos tigre grelhados. Podemos avançar isso um dia destes. Quando eu estiver lá no bar do peixe com aqueles camarões tigres e com a grelha lá pronta, fazemos ali um ganda molhinho, ou até mesmo aqui no bar do Kilo, olha... Fazemos aí uma ganda molhanga e metemos as coisas todas a andar como deve ser. Ah, opa, que barco assim, que barco assim. Fazemos sim senhora e deixamos logo tudo aí bem à mão, bem prontinho para o que der e vier, meus meninos. Fica assim combinado isto. Isto não há limites, não se preocupe, não se preocupe. Fazemos sim senhora uns camarões, é para fazer camarões, é só pedir camarões, como a pessoa faz camarões. Bem, agora está isto tudo e o último toque. De pimento. Ah, quem quiser, eu já nem vou pôr pimento, já está assim bastante rico. Era para pôr pimento, mas vamos abortar a missão do pimento. Agora, mise en place feita. Camarão, massa, salade. Agora vamos empratar isto no prato, quase como se fosse uma daquelas coisas mais alternativas, mas falta terminar o molho. Como é que vamos terminar o molho? Vamos pegar assim, vejam só, no nosso. Iogurte, quem quiser pode fazer com queijo quark, quem quiser pode fazer assim com outra base, e vamos colocar assim o nosso molhinho para dentro de uma taça, ok? O que é que vamos fazer de seguida? Para este molho ficar bem gostoso, não nos podemos esquecer sempre do nosso toque de pimenta, aqui assim, um toquezinho de pimenta cá para dentro. Eu cá não gosto de utilizar sal, mas vou utilizar sim sim uma boa base de orégãos. Então vamos pegar aqui mais uma vez um orégãos e vamos rasgar a nossa ervinha bem boa e bem gostosa cá para dentro. Vamos rasgando as nossas ervinhas à mão. E o que quer ver um direto do chefe a pescar e a grelhar o peixe? Oh, malta, a última vez que fui à pesca, pá, só apanhei um peixe. Passei uma fome. Passei, olha. Oh, malta, estão a ver quando uma pessoa vai à pesca? Vocês pensam, ai, tal, o direto é às 9 e que eu estava controlado. Olha, uma pessoa sai com a cana às costas, às 4 da manhã, e nos meus olhos, o peixe está no mar. Eu é que vou com cara de besugo. Vou assim com cara de besugo, com os olhos inchados todos. Uma pessoa 4 da manhã no barco. Bem, vocês pensam, ah, mas você chega à marina e aquilo é tranquilo. Oh, malta, mesmo quando está calor, às 4 da manhã, está aquela umidade do ar e aquele griso, aquele frio, que vocês vestem logo um casaco polar, mesmo no verão, que sabe Deus. De repente, vocês pensam, ah, é chegar no barco e arrancar. Isso é para os turistas, porque quem vai à pesca é... Chega ao barco, tira a corda, vai ao outro lado, tirar a corda que também está a estabilizar, mete boia. De repente tem lá um maluco a gritar, para o barco, um gajo anda lá com uma boia, para o outro, e vai com uma boia. Oh, malta, depois o barco zarpa dali para fora. E pá, uma coisa bonita, pronto, uma pessoa está no mar, vê o nascer do sol, tem aquela tranquilidade, pronto, depois, há montes de tempo, e quando o barco está a andar, vocês é que pensam que é aquela coisa tipo a bela a Cinderela, aquela historinha de fadas, quando o barco está a andar. Eu vou-vos contar como é que o mar está de manhã e o barco faz assim, pum, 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 e uma pessoa vai assim, tum, tum, tum. É preciso não enjoar, é preciso aguentar e não enjoar, porque também se vos disser uma coisa, se enjoar, bolsa para fora do barco. Então, aquilo sabe Deus. De repente, vocês já estão ali, começaram com os olhos de besugo, de repente já estão com cara de cherne. Assim, vocês já estão com cara de cherne. Metem a vossa cana lá para dentro da água, começa a pesca, manda a cana e vocês pensam assim, ai, estou com fome, vou já apanhar uma coisinha para o almoço. Vem a hora do almoço a passar, nenhum peixe. Vem a hora do jantar a aproximar-se, nenhum peixe. Sabe Deus. Sabe Deus como é que é. Depois é voltar e é continuar. Oh, malta. Ah, malta, isso... Há coisas, ó Kiko Ramalho, há coisas que é só no conto de fadas. Uma pessoa que já lá andou na traineira já sabe como é que é a vida. Bem, agora, vamos fazer voltar aqui à nossa receita. Bem, temos aqui assim a pimenta, os nossos orégãos e vamos buscar aqui assim mais um pedacinho de sumo de laranja cá para dentro. Adoro colocar aqui o sumo da laranjinha. E vamos agora, o molho já está frio, vejam só, vamos envolver aqui assim um bocadinho do suco do nosso camarão cá para dentro. Envolvemos aqui assim um bocadinho do suco do nosso camarão. Ai, que coisa boa. Que coisa gostosa.
vamos aqui se envolvendo neste belo molhinho. Assim, que coisa rica. Upa lá. Assim. Oh, oh, Odete. Oh, Odete, vê só isto, Maria. Maria Gertrudes. Assim, com um molhinho deste, sabe Deus. Agora, vamos começar. Epá, deixa-me só. Caraças, bem bom. Bem bom. Bem gostoso. Agora, vamos mas é começar aqui assim a pensar no nosso empratamento. Vamos buscar aqui assim um prato e vamos colocar já uma boa base de massa. Assim uma massini cá para dentro, assim uma bela massa bem gostosa. De seguida, além da nossa massa, vamos já colocar assim, vejam só, além da massinha, vamos colocar uma outra lateral, vejam só, de couve. Aí assim, a massinha, a couve, bem boa e bem gostosa. Agora, vamos buscar um pedacinho, vejam só, do nosso camarão. Assim, que belo camarão. Aqui assim, uns camarões bem envolvidos, bem gostosos. Ai, que belos camarões, assim. Agora, vamos buscar aqui assim para o meio, um pedacinho do nosso molho, assim, de iogurte. Ai, que coisa boa. Assim, um molhinhozinho destes. Ai, que coisa gostosa. Agora, ainda vimos buscar aqui assim, mais para o lado, mais um pedacinho aqui assim, de um tomatinho laminado. Ai, que coisa boa. E agora, ainda por cima disto, ainda assim mais, aquele toquezinho de um belo rabanetezinho em leque, assim, a dar aquela textura zona bem doidona, bem gostosa. E assim, ai, chefe Fábio, ai, que coisa boa. E agora, a obra-prima do mestre, um toquezão de orégãos, mesmo à desgarrada, assim por cima. Psh. Oh, maltinha, que coisa boa. Que ótima saladinha. Ai, que primavera é esta. É mesmo para a primavera. Aproveito para mandar um grande abraço para a Cristina que nos vê desse lado. Também aposto para o Arthur. O Arthur também nos está aí a ver. Arthur, das nossas aromáticas, um grande abraço para ti. Um grande abraço para toda a nossa equipa das aromáticas vivas. E eu quando digo para toda a equipa, vejam só, digo para todos aqueles que trabalham nas estufas, nas cortadas, no embalamento, na rotulagem, para todos aqueles que trabalham em todos os departamentos das nossas aromáticas vivas, nunca nos esqueçam também dos recursos humanos, para todos aqueles que estão aí a dar tudo bem forte. E eu digo-vos uma coisa, à malta, é preciso vestir a camisola das nossas aromáticas vivas, e eu visto a camisola, visto a jaleca, e sou com muito orgulho um grande embaixador das nossas aromáticas vivas, porque só quem lá passa em Viana do Castelo é que sabe que é uma empresa bem portuguesa, num território bem português, a produzir as melhores ervas aromáticas de qualidade e bem diversificadas. E há uma coisa que eu gosto, que é a cultura organizacional. E sabem o que é que isso significa? Que desde cima até baixo, todas as pessoas se envolvem e sentem-se parte integrante da equipa. E eu também, quando lá vou, cozinho, mas também lá passo a meter uns rótulos, também embalo ali umas quantas plantas, e uma pessoa passa ali por todas as secções, com certeza que sim. É muita ervinha da boa, é muita qualidade, e vocês nunca se esqueçam de apoiar também aquilo que é nosso e aquilo que é português. Já sabem que amanhã vou estar na nossa RTP1 com a minha Tanocas da minha vida e do meu coração. Não se esqueçam de ver o programa da nossa tarde a partir das 15 horas da nossa RTP. O que é que vai ser o tema? Vos garanto, às vezes não vos cabe uma no... vai ser mesmo esse o tema. Vai ser mesmo esse o tema. Vai ser em torno daquela fruta da época bem boa, bem gostosa. E vai ser um tema delicioso. Vai ser um tema de comer e de chorar por mais. Vai ser assim um daqueles temas ali que vocês vão ficar presos ao ecrã. Já sabem, primeiro, às 15 horas na nossa RTP1, com a minha Tanocas da minha vida e do meu coração. E depois, novamente, às 9 horas aqui nos nossos diretos. Aproveito também para mandar um grande abraço ao Francisco Vicente, que nos está aqui a ver nos nossos diretos. É verdade, é mais um seguidor que aqui temos, o nosso Francisco. Aproveito também para mandar um grande beijinho para todos vocês. Ai, a minha deusinha Franca já está a mandar corações dos Açores, a minha Ana Doce, corações de Coimbra. E há corações que vêm de todo lado, há corações que chegam a Viana. E digo-vos uma coisa,
Vale a pena lá ir, vale a pena ir a Viena e vale a pena consumir estas ervas aromáticas de Viena do Castelo, tão intensas, tão gostosas, estas ervinhas aromáticas que dão um pó menino e para a menina, para a princesa e para a Cristina e para toda a gente. Ervinhas aromáticas das boas e do coração, ervinhas aromáticas que enchem a mão de alegria, ervinhas aromáticas que no fundo nos fazem rejubilar com tanta saúde. Saudinha da boa e da gostosa. Sempre cozinhamos com ervas aromáticas, conseguimos reduzir a quantidade de sal que colocamos na alimentação, ficando esta assim muito mais equilibrada e, no fundo, reduz os problemas em termos de hipertensão arterial. Não se esqueçam que vale a pena usar e abusar das nossas ervas aromáticas e quanto mais de vaso, mais elas são aromáticas e mais são comestíveis. São bem vivinhas da Silva. Um beijinho a todos, um grande bem-aja, até amanhã. Já sabem, 14 horas começam a ligar a vossa televisão, 15 horas direto na nossa RTP1, 19 horas direto aqui no nosso Instagram. Estamos juntos? Amanhã é dia de tanocas da vida, tanocas do coração e é dia de comemorar também com boas receitas. Conto com todos vocês, uma grande tarde e até amanhã. Vocês são incríveis, são fantásticos e são, sem sombra de dúvida, o melhor público do mundo. Adeus, alegria! O jantarzinho já está aqui bem servidinho e está bem gostoso. Thank you.